dia! Está começando o programa da Fundação ProRim. A insuficiência renal crônica nós já falamos bastante aqui no programa. Agora, o que vem a ser a insuficiência renal aguda? Bom dia, doutor Marco. Bom dia, Vitor. E aí, doutor, o que vem a ser a insuficiência renal aguda? Vitor, insuficiência renal aguda, como já diz o nome, é aquela que acontece em pessoas que podem ter uma vida saudável ou em pessoas que já têm algum tipo de comprometimento da função renal, mas que perdem agudamente a capacidade de filtração do rim. O rim para de funcionar, seja de uma forma que necessite de hemodiálise ou de uma terapia que substitua a função renal, ou de uma forma que precise de um tratamento clínico, de soro, de remédios, de algum outro tipo de ação médica para reverter essa situação. A insuficiência renal aguda, ela pode acontecer por diversos motivos. Então, vou explicar alguns motivos que são bem conhecidos assim, no meio médico. Por exemplo, uma próstata muito grande pode obstruir a saída de urina da bexiga. Se ela acontece de uma forma que obstrua parcialmente ou completamente a saída da urina, pode atingir os rins e acabar acontecendo uma falha de filtração aguda dos rins. Se esta próstata manter-se aumentada, não for corrigida, não for feita uma avaliação médica para melhorar este processo, a pressão sobre os rins, porque a próstata acaba acometendo uma pressão na bexiga e a bexiga faz uma pressão sobre os rins. Essa pressão pode ocasionar uma insuficiência renal crônica lá na frente. Então, ela tem que ser revertida para acabar o processo. Vou pegar carona nisso, doutor. Vamos só relembrar o que é o estado crônico e o estado agudo, porque eu tenho certeza que o pessoal aí de casa deve estar assim, mas pô, o que é crônico e o que é agudo? Então, crônico, Vitor, é aquele em que você define uma doença e ela é irreversível. Ela vai acontecer de uma forma progressiva e você acaba tratando o resto da vida. Agudo é uma forma abrupta em que a pessoa tem uma função renal normal ou perto do normal e depois pode ser reversível. Então, perdeu a função do rim naquele momento, mas a gente trata para tentar reverter isso. Isso é o agudo. Então, acontece pontualmente. Existem algumas coisas importantes na insuficiência renal aguda, além desse caso da próstata que a gente comentou. Por exemplo, um caso de desidratação muito grave pode atingir os rins pela perda de líquidos do organismo. Além disso, a perda de sangue, por exemplo, uma hemorragia grave, um acidente de carro, é muito perigoso. Se a pessoa perder muito sangue, obviamente ela pode até vir a falecer, mas se não for atendida rapidamente, não receber soro pelo pessoal de emergência, pode acometer os rins e fazer uma falha de filtração renal. E aí vem os casos mais graves que a gente conhece e acaba escutando falar, as pessoas que estão na unidade de terapia intensiva, na UTI. Essas pessoas fazem infecções graves, como a septicemia, por exemplo. E existem, obviamente, toda uma fisiopatologia, um mecanismo de agressão renal que é feito pelas próprias interleucinas, são substâncias próprias até da defesa do nosso organismo, mas também pelo próprio processo infeccioso pode acabar acometendo os rins. Bom, doutor, desculpe te interromper, mas assim, é porque também há possibilidade de cura na realidade, né? É, como nós estávamos dizendo, melhorando a doença pode melhorar a função renal. Então, esta é a grande diferença entre a insuficiência renal crônica, aquela que a pessoa fica 3 vezes por semana fazendo a hemodiálise, e a insuficiência renal aguda. Até a forma de tratamento da hemodiálise, por exemplo, é diferente na insuficiência renal aguda. Os quadros agudos podem precisar de sessões de hemodiálise cada 1, 2, 3, 4 dias ou de sessões diárias. Doutor, tem falado, nós comentamos aqui alguns sintomas que podem causar a insuficiência renal aguda. Qual que ocorre com maior frequência? É realmente, por exemplo, a desidratação? Não, a desidratação é um que ocorre com frequência assim, na comunidade, como certo. Um todo, em que a pessoa vai para a emergência, num quadro
mais complicado. E essa desidratação, por ela nem ter acesso à água, causa uma alteração na função renal. Aí vai à emergência, recebe um pouco de soro, fica um, dois dias internada e a função do rim volta ao normal. Outras situações, que são as situações mais frequentemente vistas que necessitam de hemodiálise, são aquelas em que a pessoa está na UTI, que faz um quadro muito grave de septicemia e que a gente acaba necessitando substituir a função renal através da hemodiálise. Essa é mais frequentemente vista nos casos mais graves, mas habitualmente muitos pacientes idosos, às vezes adolescentes que ficaram muito tempo fazendo exercícios e acabam ocasionando lesões musculares, por exemplo, certo, né, podem atingir os rins através de um processo chamado rabdomiólise, que é a lesão do músculo. Então, exercícios muito frequentes, por exemplo, vão a uma maratona, não estão acostumados com isso, não foram treinados para isso e acabam lesionando os músculos e acabam atingindo os rins. Então, existem algumas coisas importantes. Outro caso de insuficiência renal aguda que a gente vê em algumas situações são as pessoas que fazem algum tipo de uso de drogas, né? Então, por exemplo, a cocaína, drogas que são ativas, né? Que ativam a pessoa. Então, que excitam a pessoa, né? Deixam elas excitadas. O que que acontece? Essas pessoas acabam, às vezes, fazendo atividades em que o músculo não está acostumado. Exercícios a noite inteira, dançam a noite inteira. No caso, então, seria a cocaína, a êxtase, as balas, né, que o pessoal fala. Essas drogas podem acabar atingindo os músculos, acabam, através do esforço, sendo lesionados, e as células musculares se depositam lá no rim, e o rim acaba entrando em insuficiência renal, e algumas vezes de uma forma irreversível. Por isso a importância, Vitor, daquele exame que a gente sempre fala aqui no programa, o exame da creatinina. O exame da creatinina, ele está avaliando os outros tratamentos que você está realizando, está avaliando o acompanhamento do rim. Então, eu estou tratando meu coração, eu estou tratando o colesterol, eu estou tratando do meu fígado, mas eu preciso fazer um exame da função renal, porque o rim é um órgão nobre, que a gente chama, né? É um órgão alvo, assim como é o coração, o pulmão, o cérebro, né? Se nós não estivermos cuidando destes órgãos de uma forma ampla, global, todos relacionados, nós não vamos estar tendo sucesso nos nossos tratamentos. Por isso essa importância de estar sempre acompanhando a função do rim. Saúde, né, doutor? Procurar ter um equilíbrio de uma maneira geral.